O Newton tem uma loja de artigos infantis e já sentiu o baque do coronavírus. O movimento caiu cerca de 90% e, por causa disso, precisou demitir duas funcionárias. Hoje tem atendido sozinho os clientes pelo WhatsApp. A gente percebe que isso dá um retorno, claro que não como se a loja estivesse aberta, mas a gente consegue o contato com o cliente, que é importante, a gente tem que ficar sempre vivo, né? Dizendo que nós estamos aqui e quando acabar essa pandemia a gente vai retornar. E aqui nesse mercado o WhatsApp se tornou um aliado e tanto nesse período de coronavírus. Para você aí de casa ter uma ideia, o Gustavo, que é o proprietário, precisou contratar dois funcionários. E aqui na loja física, um dos caixas é exclusivo para o atendimento dos clientes que fazem os pedidos pelo telefone. A Gabriela está aproveitando a suspensão das aulas na faculdade para trabalhar. É ela quem fala com os clientes e separa todos os pedidos. Tem que tirar dúvida de cada um dos preços, quanto que eles querem de cada um, bolacha, essas coisas. A gente tem que mandar cada um dos sabores que tem, das marcas que tem, o preço, as promoções. Eles estão tão empolgados com o atendimento virtual que o próximo passo é expandir o modelo. Nós temos mais dois grupos com mais de 300 contatos, onde a gente já dispara as ofertas semanalmente. O próximo passo é o site, onde a gente aposta aí que a venda vai aumentar muito mais, pela infinidade de produtos. E como todo mundo sabe, isso que nós estamos vivendo vai passar. E lá na frente, tudo vai virar experiência. Quando isso voltar a ser o que era, com certeza o WhatsApp será uma ferramenta muito mais utilizada, as mídias sociais, na verdade, né? Instagram e todas as outras, que eu acho que vem só a somar com o resultado final de loja.